Hello guys, this video is a little different, okay? Today it's not for working. Today is Sunday. I came to relax with my family in this beach because this place is wonderful to relax, wonderful to take rest. In this place where I'm sitting, you see? In this place, I like to came here and think about life. I came here to think about God, and you know, when I sit here, when I look these things, I remember Bible history. Do you remember when Jesus came in this world? Jesus walked on a beach in this, like this place, with fishermen. He walked and he did many things in a place like this. So I like to come here to remember that history. Bye bye. Traduzindo rapidinho, eu sei. Eu disse que esse vídeo vai ser um pouquinho diferente, que hoje não é dia de trabalhar. Hoje é dia apenas para descansar. Então, queria mostrar para vocês um lugar que eu gosto de vir para relaxar e descansar com a minha família. Aqui é a praia de Mauá. Quem é do Rio de Janeiro conhece, sabe que essa praia não é para tomar banho, mas eles arrumaram aqui, então esse lugar aqui é um lugar legalzinho para você poder descansar, olha. Muito gostoso. Então eu gosto de vir aqui e quando eu sento aqui, eu olho para aqueles parquinhos aqui, eu lembro das histórias da Bíblia, de Jesus. Quando Jesus veio aqui, Jesus andou muito tempo do seu ministério num lugar igualzinho esse aqui. Inclusive foi num lugar praticamente igual a esse aqui, ou parecido, que Jesus escolheu os seus discípulos, lembra? Se você não conhece a história, é só você ir lá no livro de Mateus e você pode ler. Valeu, bye bye!